voy a estrellar la arma. Tom shot. ¡Ah! ¡Ay, Dios! ¡Cada puta! Já já está diferente. Essa está menos bugada agora. Não tira vida, tu. Não dá. Que dano. Yeah, shots levaram a nada também. Opa, que podre, meu. É bem fixe, não. Agora estão bem fixe. O que eu acho que vou fazer é assaltar um café. Oh, isto tem 10 balas, vocês me tiram. Por que isto tem 10 balas? Isto não precisa de 10 balas. Está onde, Fernando? Oh, está aqui um gajo! Eu estava a testar da boca. Ué, o Turk aqui. Olha, atrás! Como é que eu saio do carro? Não é. Morreu. Volta a entrar. Pera. Entra que eu vou morrer! Olha a aflição do fera! O Fernando está a morrer! Está aqui! Tens outro nas ti! Matei outro! Mais dois! Eu estou a ir para a safe! Esse gajo está todo fodido! Esse gajo está knock! É só correr! Good luck! Matei o de cima! Puta que pariu! Primeiro a morrer é o fiz isto todos.